Salve, salve galera, começando mais um vídeo no canal. Se inscreve só galera. Todo dia eu vejo essa casa aqui, eu nem acredito que eu consegui chegar em uma mansão dessa, meu velho. Não é todas mansão, mas é uma garagem tanto, um quintal grande. Então galera, meu bebezinho tá aqui, né? Meu golzinho, caixote tá aí. Meu xodózinho. Meus outros bebezinhos também tá aqui, né? O jetão tá aí. A Saveiro, tá faltando um carro. Qual que vocês acham que tá faltando? Aí eu vou que eu vendi. Falta esse 10, não falta? Então, esse 10, galera, tem uma semana que ela chegou. Vamos lá que eu vou ter que ir de voo, porque o voo tá dando os probleminhas. Tem que levar na oficina, só ficar parado, né? Esse vídeo aqui bem calorzinho, né? Bem calor aí. Calma, doido. Você quer andar, maluco. Bora, galera. Vamos sair da mansão. Ah, o portão nunca fechou na bolsinha, não. Show, menino. Meu amigo abriu a oficina nova, galera. Da próxima saída. A nossa oficina tá lá, né? Olha lá, galerazinha lá. Ah, já abriu essa oficinazinha nova aqui, né? A próxima saída. Acho que nos carros. Só deixar aqui, deixar a chave dentro. Que já tá chegando, né? Vou fazer, cuida do meu golzinho, tô saindo, né? Esse carro só dó pra mim, galera. Você tá doido. É o carro que tem mais som. É o Gol. O carro que tem mais som é o Gol. Desligar o brabo, né? Fechar os vidrinhos da criança. Desligar o milha. Marcha. Deixa ele aí que ele vai consertar, né? Bora então, galera, buscar a caminhonete. Já tem uma semana que chegou, né? Tá na casa lá do meus pais, né? Muito top mesmo, galera. Ficou a caminhonete. Eu nem vi, eu não vi. Meu irmão que foi buscar ela, entendeu? Meu irmão que foi buscar ela porque ele foi buscar ela aqui na minha cidade, né? Porque eu tô na correria doida. Negócio de oficina que abri agora, né? Correria doida. Passar aqui que eu tenho que tirar esse reboque daqui também. Reboquezinho que vem nela. Então galera, braba aí, ó. Portão aqui abrindo, só empurrar. Aí galera, a braba. Tô mostrando pra vocês, ó. Você olha assim. Ah, não fez nada. Mas se você olha, a caçamba tá lotada de som. Galera, ficou muito top o trampo deles. Vamos tá tirando a braba daqui, né? Tá ligando a primeira partidinha. Você já vê que por dentro já tem um som, né? Vou tá deixando só o cano, né? Não faz nenhum barulho até agora. Deixar só o cano mesmo. Barulhinhozinho original, né? Vou deixar só o cano a braba.
Calou, menino. Deixa esse vídeo aberto, carinho. Tô tirando a brava, né? Eu sei que não vai passar ali mesmo. Isso daí já de lei que não sai da garagem, né? Aí galera, como fica pra sair da garagem? Não sai. Você pode forçar a sair, mas não sai. Tem que dar uma levantadinha pra sair. Sendo bem devagarzinho, sem garagem prensada com força. Ah, braba aí, ó. Cê tá doido. Ó. Ficou bonito, hein? Então galera, tô mostrando pra você chegar em casa. Saudades caminhonete. Agora me dá assim. Ainda bem que eu perdi o controle, então. Então galera, tá mostrando o som pra vocês aqui, né? Rapidinho chegamos em casa, pá. Então galera, o somzinho já tá dando 7 minutos de vídeo. Vamos mostrando. Tirar na lã da caça, já volto. Pega o somzinho, galera. De noite, meu irmão tá falando que falou que fica lindo. Aí galera, som goiano aí, ó. Você tá doido, ficou lindo demais. Ficou linda, meu velho. Valeu a pena, hein. Demorou, mas chegou, hein. Ué. Então galera, vou estar ligando aqui, né, pra ver a potência, bota a musiquinha pá aqui, já só, não bota muito minuto não, né. Deixa eu só acabar isso daqui. Chama galera, chama. Aqui top. Tô botando aqui então. Não quero ser prioridade. Quero amor inteiro, não aceito só metade. Vou te destruir se não se decidir a entregar seu coração. Ficou brabo, hein galera, você tá doido. Ficou braba. Agora o bicho tá pronto, hein. Tentar ligar os LEDs aqui, galera. Não sei se vai ficar bonito de noite. Fica lindo. Ó, galera. Aí, galera, essa é a primeira lâmpada, né? Aí você tem a outra. Que eu piscando de noite, fica linda. Aí se quiser parar, ó. Tudo no controle, ó. Deixar roxa. Se quer deixar roxo, vermelho, amarelo, vermelha. Você que escolhe. Isso aqui é a principal mesmo, é essa aqui, ó. Que eu botei verdezão pra ficar diferente. Gostei. Então, galera, a caminhonete chegou, né? Tá aí. Já tem uma semana, só que eu tô na correria doida. Então tava lá no... Meus pais lá não deixei ninguém mexer, né? Tava até coberto, mas eu tirei a coisa. Dá uma lavadinha nela que tá bem suja, né? Tá bem suja. Então, vou gravar pra vocês de noite. Até de noite aí, galera. Então, galera, aí, ó. Ficou de noite já, né? Aí, que top. Ó.
Que luxo, hein? As portas ainda não acendem, né? Eu queria que ela acendesse, mas os caras falaram que é as mesmas, pá. Gostei muito, galera, do resultado. Verdezão aí, ó, chama. E também tem as outras, né? A verde é principal, mas fica piscando. Gostei muito, galera, gostei muito. Fechar a capota aqui, né? Fechar a capotinha, pá. De boa, deixar brava na garagem agora, né? Mover os carros aqui, né? Vou deixar ela na frente aqui. Que garagem linda, hein? Garagem dos sonhos. Mais uma concluída, né? Um sucesso, mais um sonho, né? Só falta deixar só o cano, né? Isso é mole pra nós. Graças a Deus. Tá na garagem. Não tem nada pra fazer mais. Já botão roda e tudo mais. Ligar os LEDzinhos, pá. Deixar a braba mesmo sem lona. Tá aí, galera. Ficou pronta. Gostei muito do resultado, né? Gostei muito. Ficou diferente, hein? Eu achei ficar diferente. Ó. Braba. Vamos dormir, galera, que eu tô bem cansado mesmo. Ah, o Golzão tá lá na oficina, né? Não chega hoje, chega amanhã. Tá mexendo nas partes elétricas. Aí chega que tem uns outros bebezinhos aqui, né? Meu xodózinho, minha Saveiro. E o Jeteira, né? Você tá doido, que garagem de sonhos. Vou tirar uma foto. Postar no Instagram. Se você me segue lá no Instagram, me segue lá. Davi Vlogs. Então, galera, até o próximo vídeo. A nós, valeu, fui. Eu dormi agora, tô bem cansadão mesmo. Falou.